Om, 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 om. Om, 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 om. Om, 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 om. É, pessoal, vim aqui agora à tarde dar uma olhada no meu gato, colocar um sal mineral aqui para eles. É, cheguei aqui, sentei aqui na parede do bebedouro aqui dos gados. Chamei eles e olha só, os gados já estão acostumados aqui na propriedade. Cheguei aqui, já fui chamando, o gado vieram correndo. Não demorou 5 minutos para estar chegando aqui. Hoje eu vou estar dando uma conferida, colocando um sal mineral para o gado. E logo após vou estar fazendo a desmama de duas bezerras minhas aqui. Aqui no sítio Sou da Roça. Gado estão aqui bebendo uma aguinha. É, aqui no sítio Sou da Roça eu vou estar fazendo a desmama diferente. É, eu vou estar utilizando aí a focinheira de desmama. Porque aqui, né, galerinha, as cercas ainda não estão todas refeitas, como vocês viram, nos outros vídeos. Eu estou fazendo aos poucos, peguei um sítio praticamente acabado, estou tentando refazer. E se eu fosse tá fazendo a desmama aqui, colocando eles em uma pastagem, pode ser que eles venham a estar misturando com suas mães. E eu optei por fazer essa desmama aí utilizando a focinheira, onde que colocamos a focinheira no nos bezerros e deixamos junto com as suas mães. É um método que funciona. Lá na terra do meu pai, a gente faz a desmama igual vocês viram lá. Eu separo os bezerros e deixo junto com os bezerros das vacas de leite. É mais fácil de manusear, né? Fazer o manejo dessa forma. Esta bezerra aqui mesmo, por exemplo, eu fiz desse jeito. Separei das mães, deixei com bezerros das vacas de leite. Não deu trabalho. E aqui, como são poucos e os eu vou estar usando a focinheira de desmama para estar fazendo a desmama aí dos bezerros. Ué, tom, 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 tom. A vaquinha estressada se assustou e vai correndo. Tom, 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 tom. Ué, tom, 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 tom. Pum, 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 pum,
Estressada, estressada, estressada. Gado estão com a barriga cheia, graças a Deus. Essa daqui tá mamando ainda, mas eu não posso desmamar essa daí hoje. Deixar pra depois. Vê se eu volto a vaquinha estressada ali, mas se ela não quiser voltar, eu não vou estressar ela não, porque... Tó. Pom. Estressado, estressado. Tó. Desceu correndo e tá ali com... Olha só. Tom. Vai ali fugindo com seu bezerro. Olha só, desceu correndo pra lá, não vou atrás não. Bom, prendi o gado aqui no curral. Vou estar deixando eles fechados aqui. Vou ali dentro agora, tá pegando uma corda para mim estar prendendo as bezerras e também as focinheiras para mim estar fazendo o desmame. Por enquanto eles vão comendo ali uma grama ali naquele curral. Eu plantei uma grama ali, mas está muito verdinha ali. Pessoal, vocês aí que tem fazendas que lidam com gado, vocês sabem me. Quem aí sabe me informar qual o nome dessa árvore aqui, o nome científico, ou o nome que é chamado aí na cidade de vocês? Olha só. A plantinha essa daqui, ela dá uma flor amarela e deu umas vagens aqui. Aqui na nossa região, o pessoal chama de xixalô. Como que é chamado aí na região de vocês? Deixa aí nos comentários. Obrigado e fiquem todos com Deus.